Olha só, pessoal, essa lavadora aqui é uma lava-seca Samsung, tá? É uma WD-106. É mais uma da série que tem barulho durante a centrifugação, tá? A maioria das lavadoras Samsung tá dando problema de soltar esses parafusos do eixo, né? Algumas inclusive danificam o cesto. Não foi o caso dessa, tá? Só estou fazendo esse trabalho aqui para garantir lá na frente que esse parafuso não vai soltar. Todas as máquinas que eu pego para fazer, né, da Samsung, eu faço esse trabalho aqui. Eu tiro o parafuso, aí eu passo trava química e coloco ele novamente. O que você faz? Você tira o parafuso, você passa um pouco de trava química da sua marca de preferência, um pouco no parafuso, um pouquinho no furo, bota o parafuso novamente que fica tudo certo, tá? Tá acontecendo muito com a lavadora Samsung esse problema de soltar parafuso do eixo, né, do cesto, aí ela dá barulho durante a centrifugação. Essa aqui era outro problema, mas eu já vou mostrar para vocês. Tá? Deixa eu só terminar o trabalho aqui. Então vamos lá. Olha só. A lavadora tá aqui no chão, né? O problema dessa lavadora é essa aqui, ó. Ó, presta atenção. Tá vendo esse rolamento? Ele tá com folga no mancal de alumínio. Aí durante a centrifugação, essa máquina faz um baita de um barulho, tá? Mas eu tenho outro fundo do tanque aqui. Já botei rolamento novo, retentor. Já está limpo. E agora é só montar. Fica a dica aí para vocês. Lavadora Samsung, tem que desmontar, colar os parafusos do eixo, trocar retentor, rolamento. Mesmo que o rolamento que vem de série na lavadora é um rolamento de baixíssima qualidade. Ele ronca mesmo sem passar água, né? E esse caso aqui da folga no mancal de alumínio é a primeira que eu pego. Parafuso solto eu já peguei dezenas de lavadora com esse problema, né? E com o cesto quebrado eu já peguei duas. A folga do parafuso ficou tanto tempo trabalhando que não deu para aproveitar o cesto, né? A lavadora foi para sucata, infelizmente. É um defeito de série da linha nova da Samsung. Fica a dica aí, pesada. Valeu?